certo, é certo pelo certo. Não tem papo errado, se tiver eu te acerto. O acervo foi dado, hoje mato o servo. Mato o servo e o churrasco como. Agora sentado eu tô bem no trono. Iluminado, esse é meu patrono. Vivo tipo Snape me sacrificando. Até quando não tem como eu chego e somo. Com a arma na cara e a plata ou plomo. Tanto dinheiro que eu tô enterrando. Mano, até os ratos tô alimentando. Aí. Ei, ei, ei. Vamos, é a. Ei, ei. Vamos, vamos, vamos. Ei.